Na zona de Paiol vive um artista que traz consigo a riqueza das suas origens e uma trajetória marcada pela paixão musical. Filho de uma mãe independente e de um pai imigrante, Clóvis Graziani da Lomba, mais conhecido como Gá da Lomba, carrega consigo as cores da sua história desde a sua infância na zona que o viu nascer. Numa entrevista exclusiva à TVA, o artista leva-nos aos seus primeiros passos na música até os desafios e triunfos que o moldaram. Fala de mim, fala de um indivíduo que ama música, que gosta de ser na paz e que tem uma história de vida acima de tudo alguém. Todo alguém tem uma história de vida. Pronto, a mim, Nacha Mandivi usa de meu para injurar alguns jovens ou crianças para que chegue lá e quem que chegue lá para inspira escolhe um caminho direto. Tá? Mim, acima de tudo alguém na Cabo Verde. Nem tudo creio 99%, mas na família humilde, com a melhor mãe do mundo, minha pai também, grande pai, alguém que é mãe sem limite, hoje que está entre nós, fisicamente, mas espiritualmente, ainda acredito me acompanhar, ainda acredito me tenho certeza da gente. Nasci na Paiol, tudo minhas famílias é de Paiol, mas só minha infância que eu moro ali. Apesar de estar constantemente ali, normalmente, todas as minhas entrevistas não querem passar ali, atividades não querem passar ali. Só você sabe onde que você vai, se você sabe de onde que você vem. A jornada de Gá da Lomba não foi apenas sobre a música, mas também sobre superar desafios pessoais. O ativista social não esconde o facto de ter enfrentado momentos difíceis devido ao consumo de drogas, uma batalha conseguida pelo seu percurso de vida. Se me falar que alguém tem uma história de vida, de meu teve um acidente, ainda chamo-lhe um acidente, que me é responsável para aquele acidente, para manter o volante. Teve contato com drogas, para o fundo de poço, toda aquela história que talvez alguém já tenha noção mais ou menos, e passa para o tratamento, que 15 anos de consumo, hoje a gente vive 10 anos de luta. Luta para a morte, ele é considerado uma doença crónica que tem cura, tem tratamento e esse tratamento tem estado, funciona para mim e time que está ganha, que está mexendo. O nosso entrevistado falou da sua paixão pela música e como é que essa arte lhe tem inspirado ao longo destes tempos. Música é minha baby, ele é amor de minha vida, sempre acompanhando, nos momentos tristes, nos momentos felizes, todo momento sempre, música esteve à minha volta. E música é uma almofada, ele é tudo. É que é mais importante, nem é que tem menos importância também. Ele está lá. Lá onde que qualquer coisa que a gente põe na top, ele está para mim. Se perguntam coisa mais importante para mim a nível físico, ou coisa que não pude tocar, ou xinte, está falando em minha mãe. Sem ele que tinha na área de que ela. Claro, e para quem acredita em Deus, Deus também primeiro. Da Lomba explica para a nossa equipa sobre a marca Garra que juntou jovens num evento que aconteceu recentemente na cidade da Praia. Eu costumo falar, é que a marca, a minha marcha, você entende? Ele é um movimento, é uma energia, não te põe motivação na testa. Brincando, ainda falou, marca é Gucci, marca é Nike, marca é Versace, que tem nada errado coisas, é fixe, me também gosto, mas nós não nos traz uma energia, não nos traz um movimento, não nos traz resiliência, não nos traz resistência. Desde 2016, além de que a marca, nos criou um projeto que tem como objetivo prevenção e resgate de álcool e outras drogas através de uma história de vida. Já não está tornando a repetir que esse número, já não passa para Sagília de Cabo Verde, 12 lugares na diáspora, 215 lugares diferentes, 20 mil pessoas à volta dele, 40 famílias beneficiárias e 15 jovens já vão para tratamento. Gá da Lomba partilhou com a TVA os seus planos para o futuro, incluindo novos lançamentos musicais e projetos que visam unir a sua paixão pela música com o desejo de criar um impacto positivo na sociedade cabo-verdiana. Gosto de que tem nada que Gá da Lomba te toca, que porque te consegui conecta com história de vida, mesmo a nível musical. Às vezes, quando você escreve algo, meu amigo está falando assim, Gá, boca, por isso é que ela massa.
você entende? Então é mesmo coisa com marca, é mesmo coisa qualquer coisa, alguma coisa que também de para trás. E um porcentagem, um número de vendas que ainda nunca define, de que marca, também vai para a fundação, que estatuto está há dias ali. Então é mais que uma marca, ele é um movimento. E fundação também tem mesmo nome, que é Fundação Gara, marca ele só, ele é Gara. Você entende? Marca é um business. Gada Lomba criou a sua fundação denominada de Garra e também tem desenvolvido vários projetos sociais, inclusive a de intervenção na zona de Paiol, e ainda tem servido de inspiração para outras pessoas a seguirem o caminho da cidadania, livre de problemas e do consumo de drogas e álcool.